E aí galerinha, bom dia, ótima tarde, domingo para todos, feliz São João. Tava chovendo muito, mas deu uma estiadinha. Nós tínhamos ali, vamos botar aqui, fazer a fogueira de São João. Isso aí, galera. Quem vai no canal, deixa o joinha, sempre botando mais fino por debaixo. Isso. E olha quem já vem ali, galera, a chuva. Tá fechando o tempo, de novo. Sempre botando fino por baixo. Isso aí, galera. Depois eu coloco os dois no fogo. Eu boto fogo de baixo pra cima. Outra pessoa bota em cima o fogo. Pra ele descendo. Meu coração é para ti. Você que faça assim, foguinho, mais melhor. A outra aqui botou linha, tá vendo? Foi. Lá na hora da fogueira a gente parou a chuva, não foi? Foi, na hora de acender a fogueira, de queimar, a chuva parou. Hoje eu acho que vai tá parado também, quando nós acendemos. Tá, mais tarde. É, mas eu acho que na Tem um ali, eu boto aqui pra acender. a fogueira tem que pegar, tem que acender. De goiabeira. Isso. Olha aí, galerinha. Assar um milhozinho. Verdade, tem milho ali, galera. Carnezinha de boi. Isso. Né? Carninha de porquinho, do gobelzinho. Gobelzinho com matinho. Ela pegar o fogo, né? Um bolinho de brasa aqui, ó. É isso aí, é. Eu pensei que ali era pouca, mas não é. Não? É. Eu pensei que ali era pouco, galera, mas não é. Ali é mais uns pau, depois quando botar fogo é que eu boto, né? É, né? Ou nós já vai guardar pra outra fogueira? É? Nós já vai guardar lenha pra outra fogueira. Ó, pra brasa é esse aqui, ó. Aí, galera. Esse aqui, você sabe qual é esse? Quais? Diga você. Eu não sei não. Esse aqui é um pau que brota muito. Brota muito? Brota muito, é. Oxê. Brota muito, é muito bom pra estaca. Ah. É ótimo pra estraga. É, não sabe não o nome? Ah, depois dessas dicas aí. Vai dizer que isso aí é Jurema. É, isso aí. Aí, galera. É Jurema velha. Agora esse daí tá velho mesmo, hein? Por fora assim, né? Tu conheceu uma da couve dentro, foi? Eu conheço. Aí, galera. A cozinha dela é meio vermelha por dentro. Por fora assim, olhando assim, você nem imagina. Olha. Tá crescendo, tá ficando maior. A fogueira tá crescendo, ficando maior. Muita chuva, muita chuva. Tá vendo? Vendo? Ele pega fogo, vai pra longe. Olha aí, galera. Oxê. Bolinha de brasa aí. Vai ver um brasinho aqui, ó. Vai cair. Também aí, galera. Tá vendo, Benedito? Tô vendo. Quando pegar fogo aí é. Aí demora essa Jurema. É, até amanhã. Amanhã eu acabo ver brasa. Se não virar em chuva a noite toda, né? Chover não, vai chover, viu? Mas mesmo que chova, pô.
Espero que não apague. É aquela chuvinha fina pra não apagar. É aquela chuvinha, né? É só pra esfriar a quentura da fogueira. E a temperatura. Carinho, né? Que se vier uma chuva muito forte, apaga tudo aí não dá certo não. Vai deixar ela coberta já, né? Agora? Sim. Eu meto já fogo nela. Eu meto já fogo a hora aqui, ó. 4 horas e 4 minutos. 4. Olha. Eu tô com a página podre. Fazendo esse tipo de trabalho. Dando esse tipo de chute aí para. Esse aqui é o que? Vai botar de apoio pra não virar? Esse aqui? Hum? Aquela fiqueira, quando a ferramenta por aí. Eu pensei que tu ia botar de apoio aí, modelo não virar pra baixo. Põe aqui, ó. Pega fogo. Aí, galera. Tá segura. Tá. Vendo aí, galera, a emalação, né? Começou a emalar. Ela também já tá. Vendo? Ficou bom, não foi? Foi. Ficou bom. Vendo aí, galera. Ali tem os pauzinhos, eu vou deixar para de São Pedro, né? É bom. Precisa também. Você já sentou para de São Pedro? Virando, Você vai cair. desmontando. Tá tão bom aí. Aí segurou agora. E esse aí é por cima. Eita! Olha aí, galera. Tamanho aí que tá já a fogueira. Olha aí, ó. Como é que tá da hora. Deixa eu ver agora. Vai tá bonito pra ali, não tá? Eu vou braço, né? É bom, né? Tá feita a fogueira. Tá feita. E minha hora foi aqui, ó. Tá vendo? Também acabou com coisa dessa na mão. De bagaça mesmo. Aí é, viu? Vendo aí, galerinha. Tá feita a fogueira. Tá feita a fogueira. Você viu? Tá feita a fogueira. Já veio churro agora. Já. Demorou fazer a fogueira. Ainda bem que fez rápido a fogueira, galera. Como é que tá pra ali, ó? Aí, ó. Muita chuva vindo por aí. Ali já tá mais limpo ali. Ali também já tá mais limpo. Mas eu acho que vai vir de lá pra cá, vai juntar tudo. E vai ser chuva, viu, galera? Espero não atrapalhar a fogueira. Ah, Maria. Pensei no formigueiro, valeu. Aí, galera. Top no grau aí, viu? Olha a vista que nós temos agora, galera. Vendo aí, galera? Top demais. Escora o portão. Oi? Aí, galera, já vem trazendo plástico já pra a gente forrar. Aqui, né? Não vai estar fogo. É, né? E depois que queimar e que esquentar. Depois que esquentar aí. Não é mais melhor assim? É. Muito mais melhor. Bota uma pedinha dessa aí, né? E aí, galerinha. Escorou aqui.
Pronto. Quando chover, escorre, né? Chover escorre, já não molha. Depois, se nós for botar fogo, nós vamos mostrar mais, né, viu? É isso aí, galera. Já nós mostra mais quando for acender. Galerinha, o Rojão é isso. Tentando acender a fogueira, ali a moiada, pensa. A lona tá ali de lado. Acendi uma luz ali. Olha, o batido aqui é isso aqui, ó. Deus queira que pega agora. O Bill tá aqui, já soltou um bocado de bomba, galera. A Patricinha tá aqui. Guarda a mamadeira. Chorando. Mostra aqui a bomba. Olha, galera, tem uma bombinha aqui. Nós vamos bater umas 4. Olha, galera. As miudinhas aqui, ó. A bombinha. Cadê a outra, Bill? Ó. Tem essa miudinha aqui ainda. Essa outra bem pequenininha. Ó, galera. Tamanho das bombinhas. Aí ele sofá aqui para comemorar a fogueira. A Patrícia já chorou, com essa beleza. Ó. Tem os dois. Tem esses aqui que só faz. Pem. O Patrícia tá aqui, galera. Já chorando. Mandou a Essa daí que é bomba. o Patrícia. Essa aí é sua não. Mostra, bota aqui dentro. Cadê o seu? Tá aqui. Já acabou. Acabou não. Eu tava com medo da bomba, é pra soltar longe. Cadê a chuvinha, Bill? Tá aqui. Você não é chuvinha pra Patrícia? Aí é jega, aí é dos que voam. Aí. Isso aqui, ó. Ó, você vai esse daí, ó. Eu vou trabalhar ali, galera, pra acender aquele fogo ali que a gente pega essa fogueira. Vem mesmo. Pode sentar aqui, vai soltar já a chuvinha, né, Patricinha? Vou soltar umas bombinhas. E o moído é esse. Vamos já acender o fogo, assar uma carninha, assar um milhozinho aqui. Aqui o facão que tava acendendo fogo. Fazendo as tabinhas pra acender ali, E a ó. noite estirou. E a noite promete. A noite promete, galera. As luzinhas aí tudo acesa. Acho que agora foi. Agora aqui, ó. O tamanho da fogueira aqui, ó. O tamanho da nossa fogueira aqui, ó. Ó. Eu acho que agora ela pega. Aqui era a lona que eu enrolei, mas da chuva. Ó. Fogueira de São João. Aqui na nossa região. Opa! Ó, a fogueira aí queimando. Ó. O batido é esse. Patricinho! Vai soltar a chuvinha, Patricinho? Deixa tanto, né? Tava chorando, era? Nem que você é grande pai. Olha, galera. Ah, é outra. Eu vou tomar um banho, vou sair daqui e mandar a quintura. Deixa eu guardar essa lona pra cá, gente. Mas depois eu botar ela ali no canto que serviu muito essa lona, né? Acida ali, ó. Que é isso? Papel. Papel. Leva a bomba, deixa a bomba aí, pula não. Tem mais? Cadê os tracos? Já soltou tudo? Já. Já soltou todos os tracos, Patricinho? Quer soltar a chuvinha? Solta a chuvinha, viu? Acenda ali naquele fogo ali pra ele. Depois? Cadê o chapéu? Cadê o chapéu do Patricinho? Tá ali. Vai, viu? Solta a chuvinha ali pra ver se o Patricinho sabe. Carregou a chuvinha. Tá a chuvinha, Patricinho. Ele agora pegou, não pegou, viu? Já pegou, pô. Depois da água na... Joguei um olhinho ali. Eu acredito que agora ele pegou, galera. A fogueira de São João. Tomar um banho. Vai, Bill. Quer soltar, pô? Vai, dá o Bill pra Bill soltar a chuvinha mais você. Vai ver cá. Vai, galera. Vai, Patricinho. Solta a chuvinha. Cida vai dar um subir, Cida. Vai tentar alguma dica danada. Ou não? O Flamengo ganhou, foi, Cida? Ganhou. 1-0. Foi. Bom. Segue o líder. A pulso. Mas já não, mais 3 pontos. Mas tá seguindo. É 3 pontos. Estamos seguindo o líder. É.
Outros botam fogo de cima pra baixo. Eu boto de baixo pra cima. Vai para cima. Pega a chuvinha. Eu vou acender e vou te entregar. Vai para cima, olha lá, vai lá para cima. E é de carne, né? Vai para cima, vai para cima. Pega para cima, vai para cima. Devagar para cima. Epa, para cima, não, para cima, tô se queimando. Eita fumaça, você já tá com gripe. Mas... Eita. Jogue não, rapaz, pra cá. Também é pouco demais. Vai pra cima, outra, vai outra pra cima. Já tem outra, vai lá. Não roda devagar e não jogue não pra cá. Vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima. Devagar, rapaz. É. Eita, moleque macho. Nem pra uma samia essa cara. Oxe, já. O homem fica meia hora rodando. Meia hora, só se for na frente dele. Só se for rodando. Eita. Aí outra pra cima, outra pra cima. Outra pra cima. Eu vou chutar o pico lá, segurar. Eu vou deixar assim. Outra pra cima, vai pra cima. Vai, agora o pico. Olha o pico. O bonequinho soltando. Eita, agora também é pouco demais. Bora, pode tirar mais. E aí, galera. Aí, galera. A fogueira aí de São João queimando, estiou. Galera, improvisando aqui uma mesa. Olha aí, ó. Aí, Cida tomando. E aí, Cida? Aí, Bill. Olha, Bill aí, rapaziada. Comendo a carninha aí assada. Cida aí, ó. Só fica que tá ali na frente. Tamo aí, ó. Corta aí, Cida. Improvisamos aqui uma mesinha aqui. Improvisamos uma mesa aí da caixa d'água aí. Aí, galera. É a fogueira aí, ó. É todo vapor. Fogueira de São João. Vamos assar um milhinho aí, ó. Vamos assar um milhinho. Botar a bomba. Né, Cida? Né, Cida? É sim. E aí, pessoal, tô aqui agora limpando aqui o que ficou de ontem. Já foi de madrugada, tá aqui na fogueira, irritando aqui, brincando, eu e os meninos e a Cida. Agora tô aqui irritando, um dia de sol maravilhoso, olha, nesse feriadão, olha como tá as coisas ali, ó. Olha, galera. Pois é isso aí, inscreva no canal, dê o joinha, beleza? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Feliz feriadão aí pra todos. É nóis.